Infelizmente, essa tragédia não é só aqui no Brasil, é no mundo inteiro. E essa fome não é aquela fome antes do café e antes do almoço. É aquela fome de dias, semanas e meses sem comer. Ah, mas o Brasil não tem fome. Tem sim, não é pouca, é muita. Cerca de 19 milhões de pessoas passam fome só no Brasil. Isso é horrível e muito trágico. Uma notícia muito triste. As pesquisas afirmam que a cada um minuto, 11 pessoas morrem de muita fome. Não é uma hora, não é um dia, não é um ano, é um minuto. E nesse tempo que eu estou falando, morreram mais 11 pessoas. O pior de saber que com tantas pessoas passando fome, é triste ficar sabendo que um terço de todo o alimento produzido no mundo é jogado no lixo. Isso dá cerca de 930 milhões de toneladas de comida sendo jogado no lixo. E o pior de tudo isso é que 61% desse desperdício vem das nossas casas, da minha, da sua, das nossas casas. Isso é horrível para a história da humanidade. E agora, vendo todos esses dados, o que nós vamos fazer? Eu digo, nós precisamos mudar os nossos hábitos alimentícios. Mas alguns de vocês podem estar até dizendo, do que adianta eu tentar fazer a diferença se só sou eu contra milhares, milhões de pessoas passando fome? Eu digo ao contrário, que sim, nós podemos. Como? Começando pela nossa casa, não desperdiçando mais. E também, a maioria dos desperdícios é por nojo, que não quer comer, tem nojo de legume. Poxa, gente, eu se tiver uma língua de boi, se tiver, sei lá, alguma coisa que pra mim seja nojento na minha frente e eu não tô comendo há dias, eu como. Tem muita pessoa passando fome, comendo migalhas do chão. Agora, nesse tempo que todos nós estamos falando, pode ter morrido uma pessoa por causa da bactéria de grão que está comendo. E nós aqui temos um prato bom pra comer e a gente tá querendo desperdiçar porque tem nojo. Então, por isso eu digo para quem desperdiça e para quem acha que não podemos fazer a diferença, sim, nós podemos fazer a diferença. Podemos sim mudar o nosso mundo, podemos sim livrar o nosso mundo da fome. É só você fazer a sua parte e esperar que os outros também façam a sua parte. Fiquem com as dicas. Fazer a diferença, nós trouxemos algumas dicas essenciais para evitar o desperdício. Se possível, leve essas dicas para sua casa, suas famílias e divulgue com o máximo de pessoas. Sempre que for ao mercado, faça uma lista de compras para evitar que compre o desnecessário. Vá na sua despensa e olhe o que você tem e o que você não tem. Comece a organizar sua cozinha. No armário, coloque as comidas mais velhas na frente e as mais novas atrás, na geladeira também. E sempre use os alimentos mais velhos primeiro. Compre somente o necessário, porque muitos especialistas dizem que não devemos ir ao mercado com fome, pois estaremos gastando dinheiro e comprando o desnecessário. Fique de olho no prazo de validade. Primeiro, os supermercados colocam as comidas que estão prestes a estragar ou vencer em promoção para essa comida acabar mais rápido. Em segundo, a sua saúde e a saúde da sua família também correm risco caso vocês comerem uma dessas comidas estragadas. Doe comida. Na geladeira tem uma comidinha sobrando no armário. Coloca dentro de uma sacolinha e dê para uma pessoa, porque tem muita pessoa morrendo da fome. Outra dica super interessante. Use as sobras dos dias anteriores. Dá pra você botar num pote bem tampado, daí botar na geladeira durante 47 horas a 72 horas. Congele os alimentos. Congele frutas, verduras, assim os alimentos não estragarão tão fácil. Adote uma dieta saudável e sustentável, bebendo bastante água, porque então você sente mais saudável. Use frutas e vegetais feios. Não julgue os alimentos pela aparência. Corte um pedaço feio e reutilize o outro, para essa comida não ir parar toda no lixo. Para
Para finalizar a nossa palestra, eu vim trazer uma última dica. Apoie os produtores rurais da sua região. Assim você estará ajudando um comércio e evitará o desperdício no meio do transporte. Bom, já que já ouvimos essas dicas, nossos alunos do quinto ano vão entregar um folder para vocês levarem para casa e lerem com os familiares e praticarem essas dicas em casa. Muito obrigada pela atenção e compreensão. Mostra o folheto. Aqui dentro tem várias dicas para você usar em casa.